De morada de nobres, o número 70 da Rua do Alecrim, em Lisboa, passou a espaço de restauração. O Palácio Quintela tornou-se o Palácio Chiado sem perder o seu requinte. Erguido no século XVIII, este espaço foi palco de bailes, banquetes faustosos e aqui habitaram diversas personalidades. Em 1970, uma parte do edifício foi arrendada ao IAD, Instituto de Arte e Decoração. Com a saída da escola, renasceu no ano passado o Palácio Chiado, uma ideia que nasce pela mão de três sócios. O projeto de adaptação à presente função foi desenvolvido pelo arquiteto Frederico Valsassina, que assina um projeto onde o clássico se cruza com o contemporâneo. Eu acho que as pessoas ficam abismadas, principalmente com as características do edifício e com a beleza intrínseca que ele tem. O mais divertido neste espaço também é perdermos por estes recantos do palácio, por estas salas do palácio, e podermos conseguir circular por todas as salas sem nenhum entrave, não é? E isso foi também um bocadinho o conceito que nós tentámos aplicar aqui, ou seja, as pessoas podem apenas circular, se quiserem vir só ver, vêm, se quiserem consumir, consomem, ou seja, não há aqui uma obrigação da parte de ninguém, podem simplesmente apreciar o palácio e, portanto, acabam depois, consoante o estilo da pessoa, ou viver o ambiente do primeiro piso, ou viver o ambiente do piso de baixo, ou ficar num restaurante de sushi, e acabam, no fundo, é por contemplar cada uma das salas do palácio. O processo demorou cerca de 2 anos até iniciarmos até abrirmos, mas no fundo fomos muito mais nós que nos adaptámos ao espaço do que nós adaptámos o espaço em si. Começámos com uma ideia que se foi desenvolvendo até acabar o que é exatamente agora. Portanto, optámos por criar dois espaços distintos, um no piso 0 e outro no piso 1, em que as pessoas podem viver dois ambientes distintos. Na reconversão mantiveram-se vários elementos originais, como as portadas, pinturas e vitrais. A decoração, feita pela arquiteta Catarina Cabral, integra peças sóbrias e intemporais. No resto do chão, as mesas e as cadeiras convidam à degustação dos conceitos culinários que ocupam a antiga cozinha. Uma escadaria imponente leva os curiosos ao primeiro andar. Aí encontra-se outro bar, restaurantes e uma sala para eventos. Os tetos trabalhados recordam o luxo de outrora. Um antigo palácio que, ao contrário do habitual, não foi reconvertido em hotel, mas sim num espaço de acesso mais fácil, onde se pode apreciar o glamour e a imponência de outros tempos com a irreverência do presente.